Oi, pessoal, tudo bem? Hoje é quinta-feira, acho que é 27 de outubro. São agora 8:02 da manhã e eu acabei de levantar. E eu vou gravar o dia hoje com vocês. Olha a cara de vocês, acabou de acordar, inchada, só Deus, pelo amor. Vocês estão ouvindo um alvoroço aí, né? É que meus cachorros perceberam que eu acordei e eles querem que eu dê comida pra eles. Então, eu vou abrir a porta, que agora vocês vão ver a invasão dos animais da casa, tá? Antes de eu abrir a porta, eu vou mostrar uma coisa pra vocês aqui. Pera aí. Temos filhotes! Quem acompanha aqui o canal sabe que na semana da festa da Vitória, infelizmente, um dos meus gatos faleceu. Bateram nela, na Luana, e ela veio a falecer. Mais ou menos umas 2 semanas, 3 semanas depois. É, umas 2 semanas depois do aniversário, essa pessoinha aqui, ó, apareceu em cima do meu telhado. E ela ficava lá em cima, miando, miando, miando. E eu chamando ela pra descer. Até que um dia, depois de mais de uma semana de tentativas, ela desceu por livre e espontânea vontade. Né, Nina? E ficou aqui em casa. E ela ficava aqui e ficava no telhado. E semana passada eu escutei uns miadinhos de gatinhos pequenos no telhado. E como ela ficava aqui embaixo, ficava lá no telhado também, eu falei: você quer apostar que tem filhote da Nina lá em cima? Aí eu chamei ela e ela veio na direção que os gatos estavam miando. E eu pedi pra ela trazer os gatos pra mim. E ela trouxe. E tem. Então ela teve 2 filhotinhos, é uma fêmea, que parece muito com a minha Lulu quando era pequena. Vem cá, vem, meu amor. Vem cá, mamãe. Ela parece muito com a minha Lulu quando era pequena. A Lulu, quando chegou aqui, era mais ou menos desse jeito. E um machinho, que é esse pretinho aqui. Bonitinho, de a mamãe. Ele é mais fino. Então, eu tô cuidando agora dela, dos 2 filhotinhos dela. E quando ela desmamar, que puder, eu vou castrar ela. E quando eles crescerem também, que puder, eu vou castrar eles. Eles vão ficar aqui em casa agora. Vão fazer parte da família. Agora eu tô com 9 gatos. A louca dos gatos. Agora eu vou abrir a porta, que ela está desesperada lá fora já. Bom dia! Não, não é pra entrar aqui não, vamos. E sua bola aí atrás? Olha o doido aqui correndo. Gente, eu vou amarrar os cachorros, dar comida pra eles. Depois eu volto. Bom dia! Eu acordei. Como que vocês estão? Bom dia, pessoal. Tudo de cabelado? Acabei de acordar. Né, mamãe? Agora a mamãe vai cuidar aqui das coisas. Depois nós voltamos, né, mamãe? Já, fala tchau. Fala tchau. Pessoal, então já dei café pra vir. Já limpei o quintal. Agora eu vou dar banho nos cachorros. Porque os cachorros estão precisando tomar banho e vou pronto aqui. Hoje eu não vou sair. Vou dar banho neles. Então, bora lá banhar os dog dogs. Vamos começar pelo franjinho ali, ó. Snoopy! Vai tomar banho, Snoopy? Vai! Vai ficar limpinho e cheiroso, meu Snoopy? Vai! Lindo da mamãe! Eu vou parar essa franja, não é nem pra ver seu olho. Então, bora dar banho nos dogs.
Jorei bem nos cachorros, cingi a roupa, tomei banho, porque dá banho nos cachorros, fazendo cachorro. Dei banho na Vitória. Inclusive, ela tá revoltada porque ela tomou banho. Vocês ouviram os gritinhos ao fundo dela? Ela quer, ela tá reclamando que eu dei banho, então ela não gosta de tomar banho. Você tem um filho cascão? Que eu tenho uma filha cascão, ela detesta tomar banho. Todo dia pra tomar banho é a crise nessa casa. Parece que tá espancando a criança. Mas não, é só o banho. Então ela tá lá revoltada porque tomou banho. E eu vou finalmente tomar meu café pra poder continuar as coisas. A pia tá cheia de louça pra me lavar e eu ainda tenho que começar a fazer o almoço. Então eu vou tomar meu café aqui agora, depois eu volto com vocês, tá? Já almoçou, eu já limpei, varri casa, lavei banheiro, acabei de gravar um vídeo pra vocês, estou assim, Vi tá aqui na cadeira, já tava comigo aqui, no cantinho, e eu vou ali no computador agora arrumar o vídeo, programar o vídeo que vai ao ar amanhã, e depois tem que voltar, ó, pra arrumar aquela coisinha ali, ó. Olha lá minha pia, ó. Tem a louça do almoço pra lavar, ainda tem a roupa pra arrumar na sala. Veja, muita coisa para fazer aqui ainda hoje. Olha as olheiras do ser humano, Jesus amado. Então é isso. Eu vou ali pro computador agora, depois eu venho limpar a cozinha. Editei o vídeo. Pera aí, gente. Deu briga com os gatos aqui. Você vê o que tá rolando. Aí, o gato entrou aqui, a outra brigou por causa dos filhotes. Mas já passou. Então, terminei de editar o vídeo. Tá processando no YouTube aqui agora. Tá em 50%. Aí, quando eu terminar de processar, eu vou programar ele pra amanhã de manhã. Vou pegar o pó de varal, porque o tempo virou, começou a ventar. Tá com cara que vai chover. E eu não quero que molhe a roupa que eu lavei hoje. Então, vou lá buscar a roupa. Vida na cadeira, ela tava aqui na porta, eu levei ela pra cozinha. Então vou lá pegar a roupa do varal e terminar de fazer as coisas da casa. E mais tarde eu vou ver o que eu vou fazer. Eu não sei se eu vou fazer o que eu vou fazer. Se eu vou fazer algum teste, se eu não vou fazer nada. Ainda não sei. Vou terminar as coisas da casa primeiro. Deixa eu ver de processando aí. Quando ele tiver terminado de processar, eu venho colocar a capa e programar ele. E bora lá pegar a roupa do varal. Deu certinho. Acabei de pegar a roupa e começou a garoar. Então, ó. Programação perfeita. Até a Vitória tá rindo da minha cara, né, Vitória? Olha, oi. Cadê a Vitória? Tá vindo. Olha, oi. Ai, eu aqui, me cadela. E eu tô aqui na cozinha com a minha mãe. Minha mãe vai limpar a cozinha, eu vou ficar aqui com ela. Respira direito. Para que tá ronquendo pela boca, pelo nariz. Meu leãozinho, ó meu leãozinho.
Então, eu vou passar a roupa na sala, vou arrumar a cozinha e depois eu vou lá pra sala dobrar esse monte de roupa. Gente, aqui o calor tá te abatendo. Deu uma chuva, mas já parou e continua quente. Olha o que eu tô bebendo, gente. Água do aniversário da Vi. Tava na geladeira desde a festa. Aí, ó, eu usei papel fotográfico, adesivo. Não é papel à prova d'água. Tá na geladeira há mais de um mês, ó. Ele não borrou. Porque a festa foi dia 11 de setembro, hoje é dia 27 de outubro. Então, praticamente quase 2 meses na geladeira. E não borrou a impressão. Ficou bem legal. Aí eu vim, eu tô bebendo aqui, eu olhei e falei, vou mostrar pras meninas que eu tô bebendo. Ai, deixa eu voltar pra pia, gente. Tem um monte de louça pra lavar ainda. Alguém mais odeia serviço doméstico? Levanta a mão aí. Eu odeio serviço doméstico, gente, porque é um serviço que não adianta, sabe? Você faz, nunca acaba. É um horror. Já fiz tanta coisa, hoje não tem muito o que fazer ainda. E o pior, a pior parte, amanhã eu vou ter que fazer de novo, porque é uma coisa que você faz hoje, amanhã tem que fazer de novo. Já é a terceira vez que eu vou lavar a louça hoje, pelo amor de Deus. Socorro! Eu quero uma empregada doméstica. Se alguém quiser me doar uma empregada doméstica, eu não queria ser rica. Eu só queria ter uma empregada doméstica. Eu seria muito feliz já se eu tivesse só uma empregada doméstica. Nem precisava ser rica. Deixa eu parar de falar e lavar a louça. Porque, infelizmente, ainda não inventaram uma casa que se limpe sozinha, nem uma louça que se lave sozinha, né? E a NASA quer achar água em Marte. Quer ver se tem vida em Marte. Meu amor, vou inventar um chocolate que não engorda. Vou inventar uma casa autolimpante. Porque vocês querem saber se tem vida em Marte? Deixa os marcianos lá. Eu mando pra minha pia, gente. Só vim mostrar a água. Voltei, terminamos tudo. Já arrumei roupa, lavei louça, feito. Minha mãe chegou, minha irmã também. A gente tá fazendo janta agora. Vim aqui, ó, só no suco, hidratando, por causa do calor. Então vou chamar a minha neguinha aqui um pouquinho agora. Dar uma atenção pra ela que eu não dei. E vamos ver a TV junto. Eu e ela. Gente, TV jantou. Eu jantei, vou tomar um banho e vou ir dormir. Na verdade, eu não vou dormir, né? Vou deitar, vou assistir meus seriados, ver se passa algum filme legal na TV. Mas vou encerrar o vlog por aqui. Vamos passar o dia com vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!